Próximo item. Item 47, processo 48.500, 145.2013, 29. Autorização e estabelecimento da parcela da receita anual permitida, referente à implantação de reforços em instalações de transmissão sob responsabilidade de Furnas Centrais Elétricas S.A. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana. Esse é do bloco? É. Então tem que... Só um momentinho, item 47. Ok. Os reforços na instalação de transmissão e análise consta da consolidação de obra da rede base, ciclo 2013. Por meio da nota técnica 141, a SRT apresentou seu posicionamento técnico, recomendando que seja autorizada a Furnas a instalação dos reforços que consta da tabela 1 com o estabelecimento da RAP. Os dois itens seguintes descrevem a metodologia de cálculo, aí está o valor na tabela 1 de investimento e a RAP correspondente. Investimento de pouco mais de 4 milhões com a RAP pouco mais de 518 milhões. A medida de resolução foi analisada e vistada pela... Hã? Milhões, pô, é bastante dinheiro. Ok. Bom, dada a manifestação favorável da SRE na sua nota técnica, haja visto que ficou comprovado que os dispositivos legais e regulamentares foram observados no caso da RAP, a manifestação não pode deixar de ser favorável. Por isso, faço do exposto, considerando que consta do processo aí listado, voto pela emissão de resolução que autoriza a Furnas a realizar os reforços na instalação de transmissão sob sua responsabilidade, estabelecendo o correspondente valor das parcelas da RAP a preço de junho de 2012. Eu voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela autorização a Furnas da RAP nos termos do reforço, né, nos termos do voto do relator. Próximo item.